first storm of air. Calling out a raid, now since dark to day, there's a game of one of us. Should we go? Episódio 12. Pobres homens ricos. Droga, chuva chata, vai embora. Volte outro dia. Ah, os livros do professor Bumble são muito complicados para minha cabeça. E esse dia chuvoso está se arrastando. Não tem do que brincar, não tem televisão para assistir. Está chato. Falou e disse. Quanto tempo mais até que o professor... Quê? Professor! Sim? O que aconteceu dessa vez? Trocou os fios de novo, é? Desculpe, foi só um errinho de calibragem. Bom, dá pra se apressar no conserto, porque com toda essa chuva a gente vai ficar doido, com certeza. Isso sim. Eu estou muito cansado, sinto falta da energia solar. Todos estamos entediados, o que precisamos é de uma terapia de recreação. Ei, eu tive uma ideia. Não seria divertido contar algumas histórias, hã? Que tipo de histórias você sabe? Eu podia tentar contar uma das parábolas que Jesus me contou. É, mas eu já ouvi todas essas histórias. Ah, Andy, deixe de ser chata. Você sabe que vale a pena ouvir de novo. Não vamos querer discutir agora, não é? Conte sua história, amigo. A gente bem que podia dar uma pausa, não é, Sam? Tudo bem. Foi assim que Jesus contou. Era uma vez um homem muito rico, cujas terras produziram colheitas férteis. Mestre Mula. Perdão, mas não está na hora de acordar? Acorde, por favor. Ah? Oh, o pote de ouro, me dê. O quê? Ah, estou sonhando. Bobo, você estragou tudo. Faltava muito pouco para o pote de ouro ser meu. Maldito. Quer voltar a dormir? Talvez o sonho volte. Não, não posso perder tempo. Eu sou um homem muito ocupado. Tenho coisas importantes a fazer. Kautal, o que eu tenho para fazer? A colheita começou. Você sempre vai ver os trabalhadores colhendo. Uhum, tem razão. Pode ser que eles roubem minha safra. Quê? Ei, pare de cortar minha árvore. Mas eu sou um jardineiro. Tenho de podar as árvores. Você está cortando meus galhos para poder roubá-los? Podando nada. Mas, mestre, se eu não podar a árvore, ela vai ficar irregular e feia. Sabe, eu não posso pagar seu salário porque você está tentando me enganar. Espere. Isso não é verdade. Não estava enganando. Então me prove. Coloque tudo isso de volta onde estava. O quê? Cuidado, lá vem o mestre. Bom dia, mestre Mulan.
O que é isso? Bom dia, Nova. Voltem para o trabalho ou não será um pacto. Oh, sim, senhor. Desculpe, senhor, mas está difícil de conseguir bons trabalhadores ultimamente. Não importa. Quero saber se a colheita esse ano está boa. Oh, sim, mestre. Na verdade, acho até que está boa demais. O quê? Boa demais? Isso é impossível. Bem, tem muito trigo. Eu quis dizer que tem muito para os celeiros. Isto é, os celeiros não comportam todo o trigo que colhemos esse ano. Veja você mesmo. Ah, então o que eu vou fazer com ele? Bem, você poderia dar um pouco aos trabalhadores, um pouco para mim e com o resto fazer caridade. Você está brincando. Outra piada assim e está despedido. Dá-me o trigo uma ova. Se não couber todo nos celeiros, construa outro maior. Construa imediatamente. Eu faria isso se pudesse, mas isso não seria possível. Todos os nossos trabalhadores estão ocupados com a colheita agora, mestre Moulin. Nunca ouviu falar de dois turnos? Os trabalhadores podem colher durante o dia e construir um novo celeiro à noite. Comecem a construção imediatamente. Agora? Agora. Oh, sim, senhor. Então se mexa. Oh, sim, senhor. Agora que está terminado, essa vista me dá uma grande satisfação. E me causou bolhas. Feito. Parece que sobrou uma tigela de grãos que não cabe em lugar nenhum. Mestre, será que eu poderia ficar com esse pouco de grão como bônus? Bônus que nada. Você recebe um bom salário por seu trabalho e não quer ser ganancioso, quer? Além disso, acontece que esse restinho de grão me pertence. Esmola! Esmola! Esmola para um pobre! Veja só isso. Trigo! Finalmente posso levar comida para minhas crianças famintas, senhor. Oh, senhor, obrigado. Espere, quem lhe deu permissão de pegar esses grãos de trigo? Eles me pertencem. Mas estavam jogadas no chão. Você os roubou. Deus o abençoará se puder dar um bocado de grão para eu poder alimentar meus filhos famintos. Você pode orar na cadeia, fora daqui. Mestre Mulá, não seja precipitado. Quem é você? É um sacerdote? É exatamente o que sou. Eu acho que deve liberar esse pobre coitado. Então me dê uma boa razão para que esse ladrão não seja punido por roubar. Você não tem provas contra ele. Se você é tão egoísta para compartilhar seu grão, então eu... Bem, eu nunca recuso dinheiro, mas é muito caro. 10 denários. Esse é meu preço. Muito caro. É pegar ou largar? Tudo bem, aqui está. Aqui. Obrigado. Agora venha comigo recolher o grão e vá alimentar sua esposa e filhos. Deve dar um bom pão, pelo preço que custou, né? Não tole seu dinheiro, logo se separam. Senhor. Vem aqui, devolva para mim. Tenho uma fortuna nesse celeiro. Eu juntei o bastante para ser rico pelo resto da minha vida. Agora se vou diminuir o ritmo, posso comer, beber e me divertir. Não! Não vou gastar nada. Vou poupar minha fortuna. Vou deixar que aumente. Um sonho é melhor que uma noite de diversão na cidade. É mais barato.
Mestre? Mestre Mula? Desculpe, senhor. É hora de levantar. Acorde, senhor. Minha nossa, espero não estar interrompendo seus sonhos de novo. Sonhando, mestre. O quê? Ah! Meu Deus, o mestre está morto. Ah! Que o Deus Todo-Poderoso perdoe. Ele era uma pessoa muito gananciosa, Mula. Muito egoísta. Ele juntou riquezas para si mesmo, mas diante de Deus, Mula permaneceu muito pobre. Ele foi um tolo. Nunca juntou tesouros celestiais. Amém. Bem, agora, o que acha que devemos fazer com todo aquele grão? Dividir igualmente e distribuir entre os pobres. Não vejo solução melhor. E este foi o fim de Mula. Bem, ele foi um tolo. A mensagem que Jesus queria que vocês aprendessem com a parábola é que a vida é mais que comida e que o corpo é mais que roupas. É isto mesmo. Acho que temos sido gananciosos querendo voltar ao século XXI. Por isso, acho que devemos tentar ficar satisfeitos com o que temos. Desde que a gente consiga um lugar que não chova todos os dias. Exatamente como me sinto. Eu também. Tive uma ideia. Talvez eu possa inventar uma máquina de sol. A Casa Voadora volta logo depois dos comerciais. E agora voltamos com a Casa Voadora. Sinto informar, mas ainda está chovendo lá fora. Que chato! Tudo bem. Acho que é a minha vez de contar uma parábola como o Justin fez. Sobre o que é? Sim, Andy. Eu quero ouvir antes de termos de voltar a trabalhar na máquina do tempo. Jesus contou uma parábola sobre dois irmãos numa fazenda. Deixe-me ver. Eu lembro que Jesus disse que havia um homem que tinha dois filhos. Dois filhos. E o irmão mais novo um dia foi até o pai e disse... Pai, será que você poderia me dar o dinheiro que eu vou herdar? Porque eu quero usá-lo agora. Para que quero o dinheiro agora, Ray? Porque quero ir embora da fazenda e viver na cidade, onde posso ganhar muito dinheiro. Eu entendo. Obrigado. Assim, o pai dividiu seus bens e poucos dias depois, o filho mais novo pegou o seu dinheiro e saiu de casa para um país distante. Adeus. Tenha cuidado, filho. Quanta gente. Uau. Você se machucou, meu garoto? Deixe-me ajudá-lo. Obrigado. Primeira vez na cidade? Tem que ser mais cuidadoso. É melhor eu lhe mostrar o lugar. Obrigado. Vinho? Aos meus novos amigos. Bebam mais uma por minha conta. A todos meus amigos. E na cidade, o filho mais novo gastou tudo que tinha numa vida desregrada. Eu gastei todo o meu dinheiro. Para onde eu vou? Bem, eu tenho muitos amigos. Eles vão me ajudar. Suma daqui! Ei! Que ótimos amigos. Assim que meu dinheiro sumiu, eles também. Tenho de achar um trabalho para me manter. Mas enquanto ele gastava todo o dinheiro,
uma grande fome tomava conta do país. Não havia trabalho nas fazendas ao redor da cidade. E nenhum trabalho com os mercadores ou importadores. E assim, o filho pródigo começou a passar necessidade. Foi preciso vender todas as suas roupas para comprar comida. Finalmente, ele não tinha nada mais para vender. E agora o que eu vou fazer? O que você disse? Hã? Eu vou dormir aqui? Uhum. Com eles? Eu quero um trabalho, mas nem tanto. Prefiro morrer de fome do que viver com esses porcos. Com licença. Com licença. Quê? Por favor, eu aceito o trabalho. Se ainda precisar de alguém para trabalhar... Você é muito pequeno. Por favor, vou trabalhar duro. Além disso, do contrário, vou morrer de fome. É só me dar um pouco de comida e terei prazer em fazer qualquer trabalho que você queira. Posso até dormir com os porcos, se quiser. Tudo bem. Agora, pegue essa pá e limpe toda essa sujeira na pocilga. Obrigado. Quando os porcos acabarem, você pode comer as sobras. Boa noite. Ele teria enchido a barriga com a comida dos porcos, mas não sobrou nada. Gastei todo o dinheiro que você me deu. E agora o que eu tenho? Um estômago vazio e uma pocilga para morar. Enquanto todos os seus servos têm pão suficiente com sobras, eu estou aqui morrendo de fome. Mas eu mereço tudo isso. Estou tão envergonhado. Não mereço ser chamado de filho. Eu quero muito ir para casa. Mas como posso encarar meu pai? Espera aí. Eu poderia confessar meus pecados e pedir perdão a ele. Não, isso não basta. Espere, já sei. Vou perguntar se posso trabalhar para ele como um dos seus servos. É isso, eu vou para casa. E assim o filho voltou para a casa do pai. Seu pai ficava olhando em direção ao país distante. E quando o filho ainda estava distante, seu pai o viu e seu coração foi até ele. Será que não estou vendo bem? Não, é Ray! É Ray! Meu filho voltou! Ray! Ray! Estou tão feliz de ver você. Meu garoto, por que está chorando? Oh, pai, estou envergonhado. Desculpe, eu fui... Pronto, Ray. Ray, agora você voltou. Tudo vai ficar bem. Veja, sua mãe está esperando você lá, veja. Agora venha, venha. O filho disse, pai, eu pequei contra Deus e contra você. Eu não mereço mais ser chamado de seu filho. Mas o pai disse, rápido, peguem uma capa, a minha melhor, e ponham nele. Tragam um novilho mais gordo e vamos celebrar. Meu garoto estava morto, mas agora está vivo novamente. Estava perdido, mas foi encontrado. Então venham, vamos comer e nos alegrar, vamos. Bem-vindo, Ray! A sua saúde, Ray! Bem-vindo ao ar! Ray, você está bem? Sim, estou. Estou bem. Querido Senhor no céu, obrigado por toda a sua misericórdia e obrigado especialmente por meu maravilhoso pai, que me perdoou, apesar de tudo que eu fiz. Eu serei um bom filho para o meu pai. Prometo.
O filho mais velho do fazendeiro estava nos campos e, quando estava chegando em casa, ouviu música e dança. O que será que está acontecendo? Talvez papai esteja com visita. Sarah? Oi, o que é? Parece que está havendo uma festa. Por quê? Você não soube? Seu irmão Ray voltou da cidade hoje. Não, eu não acredito nisso. Ele voltou. Seu pai ficou tão feliz de ver seu irmãozinho de volta que decidiu dar uma festa. E você? Não vai entrar para participar, hã? Ele se foi com a metade do dinheiro de papai para se divertir na cidade enquanto eu fiquei aqui dando um duro danado. Se a festa é para ele, obrigado, mas estou fora. Oh. Posso até adivinhar por que Ray voltou. Ele deve ter gasto todo o seu dinheiro e agora não tem nada. Por que você não vem para a festa, meu filho? Não está feliz por seu irmão Ray ter voltado? Pai, por que eu deveria me alegrar com a volta dele? Toda a minha vida eu fiz tudo o que você quis e sempre trabalhei muito nos campos e mesmo assim você nunca nem me deu um carneirinho de estimação. Tudo o que Ray tem de fazer é aparecer e você dá uma grande festa matando um novilho gordo para ele. Roy, escute, meu filho. Você está sempre comigo e sempre estará. E tudo o que eu tenho será seu. Não fique zangado, eu lhe peço. Veja dessa maneira, Roy. Seu irmão estava morto e agora vive de novo. Estava perdido e agora foi achado. E é por isto que eu me alegro como um pastor quando encontro uma ovelha perdida. Mas ele não pegou seu dinheiro e gastou? Sim, mas eu sei que ele está arrependido. Está? Não pode tentar perdoar o seu irmão, hein? Sim, eu vou. Eu entendo, papai. E eles viveram felizes para sempre. Bem, é uma parábola interessante. Fiquei impressionado com o perdão e o amor do pai. Apesar do filho ter cometido tantos erros. Eu perdoo por seus erros, professor, se você aprendeu com eles. Você acha que eu cometo erros? Yes, sir.